What the hell is that? What's dropping from it? Tá muito. Tá sem foco. Tá conseguindo? Olha lá, ó. Não é? Olha lá, não pisca, né? Ó, OVNI, não é? Olha lá, não pisca, ó. Tá movendo? Tá movendo, não tá? Cadê ele? Sumiu, olha lá. Peguei de novo, ó. Olha lá, ó. É um OVNI, não é, Matheus? Sumiu. Olha lá, peguei de novo. Levanta, Matheus. Cadê? Cadê? Olha lá, sumiu. Tá lá longe, tá muito longe. Acho que agora sumiu. Mas eu não tô conseguindo mais pegar na câmera. Deixa tá ver. Muito longe.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.